Boa tarde. Já comentei isso de manhã, então. Muito bem, sente aqui, cadê o Zé? Zé Maurício, por favor. Em primeiro lugar, hoje, primeira manifestação pública do município, enquanto prefeito, sobre o concurso público realizado, começado em 2022 e terminado agora, na data de hoje, com a nomeação. Quero primeiramente agradecer todo o corpo técnico da prefeitura, José Maurício, na sua pessoa, agradecer a Betânia, enfim, a todos os membros, né, que nos ajudaram. Não é uma empreitada fácil. Começamos esse concurso em 2022, já éramos para ter feito, mas tivemos vários embaraços, né, vamos dizer assim, várias dificuldades, em função das ações, militância judicial, militância no TCE, enfim, que acabaram segurando e não nos possibilitaram. Se dependesse desse prefeito, desde o início de 2017, nós já estaríamos com isso concluído. Tarde de Recursos Humanos do município. Só existe uma posição que precisa ser esclarecida, é a questão da contratação de advogados, por uma decisão judicial, de forma liminar, existe uma suspensão a partir da terceira colocação. Tem uma decisão, salvo engano meu, da segunda vara civil, né, num processo judicial, em que a decisão suspende temporariamente a contratação do terceiro colocado em diante até a definição de avaliação dos itens apresentados, que são itens dos diplomas. Fora esse caso, graças a Deus, nós não temos nenhum viés para interposição de recurso contra, né, ao que nós chamamos de lista final da nomeação. Portanto, nós vamos fazer a nomeação hoje, estará sendo divulgado a partir de hoje a portaria número 12785, que nomeia o pessoal aprovado no concurso público número 01 de 2022, contendo outras providências, dentre elas a convocação, que a partir de hoje, ou seja, até o dia 11 de maio, todos aqueles nominados nesta portaria deverão estar apresentando os documentos. Então, se você que está nos assistindo, você que está em casa, que está em outra cidade ou que está aqui mesmo em patrocínio, se o seu nome estiver aqui, se você foi aprovado e está sendo nomeado, a partir de amanhã, na prefeitura, no Auditório Geral do Campus, nós já temos uma equipe pronta para recebê-los com a apresentação, com a lista, para fazer os exames necessários para sua posse. Nós esperamos dar a posse a todos no dia 12 de maio de 2023. Foi, como diz o Zé, uma luta árdua para terminar esse concurso e eu espero, com a graça de Deus, estar dando um grande passo na gestão administrativa do nosso município. Eu vou, para finalizar, abrir agora as perguntas para os nossos amigos da imprensa. Enquanto isso, nós vamos assinando aqui, viu? Prefeito, site Portilho Online. Está tendo um questionamento, prefeito, a respeito da posse desses concursados. Chegou denúncia para nós que, de imediato, os concursados que foram aprovados, só iria assumir no final do seu governo. Isso procede ou o senhor já vai dar posse, como está escrito aí, como o senhor acabou de dizer aí agora? Portilho, agradeço a pergunta. A posse legalmente, a partir de hoje, é em até 30 dias. Em até. Ok?
aqueles que já quiserem a partir de amanhã, né, Zé Maurício? Já se dirigir aqui, trazer os documentos, aí nós vamos marcar, para não ficar um negócio desorganizado, né? Vou pegar aqui um exemplo para você, Portilho. Por exemplo, o cargo agente administrativo. Então tem aproximadamente 50 pessoas que vão tomar posse nesse cargo. Quase 50 agentes que vão tomar posse. Então, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos dar posse um, dois, três? Não. Nós vamos marcar, olha, posse dos agentes administrativos. Vai ser daqui a 15 dias, 20 dias para eles arrumar. Mas nenhum, para terminar a pergunta, nenhum, Portilho, tomará posse depois do dia 12 de maio. Todos serão antes. Boa tarde, prefeito. Jânio Luiz, repórter Rádio Módulo FM. A minha pergunta é outro tema. Eu gostaria de saber se eu posso fazer essa pergunta em outro tema, outro assunto. Com deferência à sua pessoa, qualquer tema que você quiser. Então, muito bem, prefeito. A gente está percebendo que a gente está vivenciando, prefeito, um clima tenso com relação à segurança das escolas devido àquele fato que aconteceu em Blumenau. O prefeito de Patos de Minas esteve ontem aqui em Patrocínio, em entrevista à Rádio Módulo FM. Ele falou das várias ações que ele já está realizando no município de Patos de Minas, né? Eu gostaria aqui de citar que é detector de metal nas escolas municipais e centros educacionais e também olho vivo e guardas, né? Quais serão as ações do município de Patrocínio com relação a essa segurança nas escolas municipais, os centros educacionais, já que a gente está percebendo, não só, né, noticiário, mas também através do WhatsApp, Facebook, esse clima tenso por parte dos pais? Nós, Janinho, até para adotarmos uma política de maior transparência, o município de Patrocínio já tem, muito mais do que Patos, inclusive, presença ostensiva de uma guarda municipal, que é através do SESTRAN, que lá não tem, aqui tem. Essa guarda faz permanente vigília, já intensificamos, inclusive, essa conversa desde a semana passada com o secretário Danilo. Vocês devem ter percebido as ações da Polícia Militar que nós estamos fazendo coordenadas nas nossas escolas. Além disso, nós temos um processo de licitação de câmaras escolares que nós já estamos avaliando em quais escolas, quais creches serão colocadas estas câmeras para instalação. Com referência à fiscalização e a agentes armados, nós estamos aguardando uma decisão do MEC, é uma decisão federal, está saindo uma portaria federal, já está divulgada, inclusive... já está divulgado através do MEC aí um apoio para que as prefeituras façam o cadastramento informando quais são as necessidades. O Patrocínio está preparando isso e está fazendo. Por outro lado, é importante fazer aqui uma ressalva o seguinte, não é viável para nós ficarmos alardeando a insegurança. Quando a gente alardeia a insegurança, as coisas tendem a tomar outro momento. Isso não sou eu que digo. Isso é qualquer analista público de segurança, qualquer militar sabe do que eu estou dizendo. O que nós temos que buscar é a sensação e a transferência da segurança. E é isso que nós estamos fazendo. Patrocínio, diferentemente, inclusive vou citar mais uma vez Patos, tem mais de 90 câmeras do olho vivo. Então, nós estamos há anos-luz em distância, em segurança, nesses pontos. Nós estamos buscando muito mais, mas queremos fazer isso numa ação conjunta, porque nós percebemos que a coisa não ficou só a nível de Minas, não. Foi a nível de Brasil. Então, o MEC, juntamente com o Ministério da Segurança, né, Ministério de Segurança Pública, está apoiando as prefeituras para que as medidas sejam adotadas. Finalizando, todas as medidas vão ser feitas, nós vamos no momento certo estar falando, mas em matéria de segurança, às vezes não falar é também garantir a segurança. Obrigado, prefeito. Obrigado a você. Boa tarde, prefeito. Com relação ao quadro reserva, que o senhor falou que teve alguns casos, né, que teve mais candidatos aprovados do que as vagas,
Nesse caso, como que vai ser essa espera, né? Porque, às vezes, tem alguns servidores que estão trabalhando, mas não passaram no concurso, né? Para poder... Essa é uma boa pergunta. Nos permite dizer o seguinte, como a lei diz claramente, os servidores, e isso não é vontade minha, ao contrário, se eu não fizer isso, na verdade, eu já estou sendo processado, tá? Para ser bem claro aqui, essa é mais uma das ações que, infalivelmente, né, Zé, que eu estou recebendo aqui, não tem jeito. Aqui o sujeito se descuidar, leva uma ação. Então, infelizmente, se eu não tomar a iniciativa de realmente convocar para fazer a substituição, aí, além da ação, eu vou ser caçado. E para que eu vou fazer isso? Não tem o menor sentido continuar no erro sabendo qual é a maneira de acertar. Então, nós vamos, sim, fazer essa convocação. Ela será feita num segundo momento. Primeiro, nós vamos dar a posse para essas aqui. Tão logo terminou as posses. Naquelas vagas em que nós ainda tivermos candidatos que foram aprovados e que estão em vagas de quem está com contrato, vamos dizer assim, de maneira especial, que é essa contratação intermediária, nós vamos fazer o chamamento também. Pode ter certeza. Nós não vamos ter... A nossa expectativa aí vem de encontro, talvez seja essa a informação que o Portilho falou, acho que até o final do ano todas as vagas estarão devidamente preenchidas. Boa tarde, prefeito. Zé Eloy, site Mais Um Online. Assim como o Janin, prefeito, eu gostaria de fugir um pouco do tema, pode ser? Em deferência à sua pessoa, com todo prazer. Janin, então não é só você que tem moral aqui, não. Eu também. Era só eu. Prefeito, com relação a Rizopark, né, na terça-feira a reunião da Câmara durou quase 6 horas e no final ficou aquele embate entre a Rizopark e o nosso secretário, muito competente, por sinal, o doutor Danilo Pereira. A Rizopark diz que a prefeitura deve mais de 2 milhões de reais a eles, e o doutor Danilo tem informação. As palavras do prefeito sobre esse imbróglio, e se o patrocínio vai voltar a contar com essa organização no centro da cidade com relação ao estacionamento rotativo. Olha, prevo aqui dizer quem deve 2,5 milhões, quem tem a receber os 600 e pouco. A Rizopark, como qualquer operadora de serviço público, ela tem, vamos dizer assim, por direito, fazer as alegações dela, como ela fez. Ela alegou prejuízo na operação, como ela alegou. Tudo isso é matéria para ser discutida a nível judicial, uma vez que dentro da administração não foi apurado isso. Tudo bem, até aí, normal, isso faz parte da regra do jogo. O problema todo é que a Rizopark, se ela tinha que faturar 10, ou 20, ou 50, ou 100, isso não importa. Acontece que de tudo que a Rizopark faturasse, 20% ela tinha que repor ao município. O município, em tese, ele concedeu uma outorga onerosa mensal à Rizopark. Então, não interessa se 10 era pouco para a manutenção da Rizopark. Não interessa se 100 mil que ela recebia era pouco. Ela concordou, quando participou do processo licitatório, que 20% da receita bruta tinha que ser recolhida ao município. Ponto. Isso é sagrado, vamos dizer assim. Imposto é sagrado, é mais do que a morte. Imposto e morte, pronto. Então, esse é o imposto que ela tinha que pagar. Ela tinha que pagar todo mês 20%. Não importa se a operação está no prejuízo ou não. Isso aqui não é um livro de débito e crédito em que a Rizopark presta conta mensalmente, ó, esse mês deu prejuízo, então eu não vou pagar imposto. Não. É, entre aspas, né, uma operação
de lucro presumido, ou seja, não interessa o resultado que der, 20% do bruto é do município. Bom, ela ficou mais de 2 anos e meio sem pagar isso. Se nós não tomássemos as medidas legais que era exigir o pagamento, aí nós estávamos cometendo um crime de prevaricação, tanto eu quanto o secretário Danilo e o procurador. Nós notificamos a Rizoparque, olha, pague o que você está devendo ao município. Se você tem a receber ou quanto tem a receber, isso vai ser apurado em a nível de sentença judicial, se o município tem mais, na hora de renovar a concessão, prorroga por mais prazo em função do crédito. Mas não pagar a contribuição mensal, impossível. Isso não pode nem ser compensado com prejuízo. Isso é imposto, é contribuição que tinha que pagar. Ela foi notificada uma vez, foi notificada 2 vezes, foi notificada 3 vezes, e veio aquela celeuma. Essa que é a verdade. Ficar aí quase uns 6, 7 meses esperando a boa vontade desse pessoal. E eles não tomaram, não acredito hora nenhuma, é que foi falta de diálogo. Não, o diálogo teve, foi pedido para eles, olha, põe em dia. Deposita para o município que vocês estão devendo, vocês já receberam, já faturaram, já levaram o dinheiro embora. Então, acho que chegou um limite em que o município tinha que adotar uma posição juridicamente. Fez-se a rescisão de contrato. Pois bem, se a Rizoparque tivesse razão, ela já estava com a liminar judicial na mão, gente. Na justiça, eles ajuizaram inúmeras ações, velho. Se a Rizoparque tivesse razão, o direito dela estava assegurado na justiça, ué. Se ela não tem nada, é porque ela realmente não tem razão. Para finalizar esse assunto do estacionamento rotativo, nós vamos soltar esta semana o certame público mais uma vez para contratar uma empresa por edital de licitação. Vai tornar público mais uma vez. Infelizmente, não aconteceu o que a gente queria. O que a gente queria? Não queríamos briga nenhuma com o Rizopar. Queríamos era que ela pagasse e continuasse aí até terminar o contrato, que acho que era janeiro do ano que vem. Mas, infelizmente, optaram por não pagar. Então, só cabe uma decisão ao município, novamente licitar. Estando na justiça, só um complemento, sendo discutido na justiça essa questão do município e a Rizoparque, não impede você publicar um outro certame, não? Ao contrário. Poder público ele tem o discernimento exatamente, não tem óbice nenhum, não tem decisão judicial nenhuma que, vamos dizer assim, que determinou que a Rizoparque voltasse a operar, até pelo contrário. Zé, foi tentado de todas as maneiras para a Rizoparque pagar o que ela devia ao município. Se ela diz que tem a receber, o município diz que não tem a pagar. Mas se tivesse que fazer a prova disso, essa prova é judicial. Não pode o prefeito pôr a mão no bolso e falar, olha, paga 2 milhões para a Rizoparque aí. Que isso, ué? Nós vai tudo preso aqui, ué. Agora, o que ela deve aqui... Está lá no financeiro da prefeitura, ué. Eles têm a receita, seja ela 5, 10, 20, 100, 200, não importa. 20% daquilo é receita do município. Está no contrato, tinha que pagar. Me desculpe da expressão, mas o secretário Danilo ainda foi muito leniente de esperar tanto tempo para receber e executar eles. Prefeito Newton César, Rádio Difusora 95. Prefeito, o senhor falava a respeito das vagas que foram completadas, até o senhor falou que vai convocar 600 e poucos. Como que fica essa situação? Porque, segundo o edital, era mais de 800 vagas. Né? E aí, com relação até esse novo concurso, né? Uma nova licitação para uma nova empresa, visto que essa empresa, a MS Concurso, foi muito questionada a forma de aplicação das provas da mesma. Queria que o senhor falasse um pouquinho a respeito.
dois assuntos aí que permeia essa pergunta. Primeiro, nós temos mais vagas para serem oferecidas ao concurso. Nós não tivemos aprovados. Então, se o concurso ofereceu para mais de 700 vagas e só teve 622, nós ainda temos aqui mais de 100 vagas ainda, vamos dizer assim. Além disso, ainda tem os casos daquelas pessoas que podem nem vir a se apresentar. Qual a solução? Novo concurso público. Não tem o que falar. Tem que fazer novo concurso. Para aquelas vagas em que não houveram aprovados, não existe outro remédio. O remédio é fazer outro concurso público, dando outras oportunidades e que outros passem, né? Bom, com referência à empresa MS, né? A MS Sarmento, é uma empresa, todo mundo falou, nós tivemos muita gente dizendo que as provas foram muito difíceis, foram muito apertadas. Olha, não vou mentir, Nilton. Eu conversava, inclusive, com o pessoal aqui interno, né? O pessoal todo falando, nossa, mas foi uma prova muito difícil. Acho que a gente, se fosse fácil, todo mundo ia falar fácil, né, Tim? Foi na sua época aí, todo mundo falou que era fácil demais. Agora, fez difícil? Bom, o que eu posso dizer é o seguinte, nós demos todas as oportunidades para que cada candidato apresentasse ao judiciário as medidas legais atendidas, né, Zé Maurício? Ele atendeu na íntegra o que está na lei. Então, foram várias ações que foram apresentadas, mas nenhuma minto. Apenas uma ação judicial logrou êxito de parar as nomeações a partir da terceira cadeira para advogado. As demais todas foram julgadas inetas, não tem razão. Então, infelizmente ou felizmente, eu acredito que seja felizmente para o município, nós temos aí 622 aprovados. E eu quero dar urgente a posse para eles. Prefeito, saindo da seara aí do concurso, a sua maior obra social chama-se Pronto-Socorro Terezinha Moreira Marra, que leva o nome da sua mãe. Hoje é o maior foco de reclamação, mas disparado, sobre o pronto-socorro municipal. O senhor sabe que lá não tem pediatra, que seria o essencial. O senhor fez uma sala para as crianças e está caótico o pronto-socorro. Creio que não adianta fazer uma estrutura tão bem feita e de não ter o corpo humano para estar atendendo a população. O senhor sabe, o senhor deve ter ouvido de pessoas chegadas a você, que o pronto-socorro hoje é lamentável. Olha, você tem razão em parte, não em todo, mas nessa questão da pediatria. Gente, agora aqui eu quero fazer um desabafo para vocês. Se você for na Santa Casa, está pior ainda, viu, Portilho? Se vocês forem lá na Santa Casa, está pior que no pronto-socorro. Eu não sei o que realmente está acontecendo com médicos pediatras. A rede pública tem a maior dificuldade, mas eu achava que era só nós na rede pública. Mas, vamos dizer assim, eu vou citar um caso que aconteceu comigo no sábado. E vou aqui, se me permite, o Douglas, né? Dono da Real Coffee, a maioria de vocês aqui o conhece. Filhinha dele, no maior sufoco, 9 horas da noite, não tinha pediatra na Santa Casa para ela. Nem lugar nenhum. E eu estou aqui falando uma coisa de público, que o cara é meu amigo, eu espero que ele não ache ruim de eu falar. Mas ele me fez o desabafo, porque ele me ligou à noite, falou, me ajuda, porque eu não tenho alternativa. A gente... como diz o outro, foi buscar o nosso pediatra em casa para poder ir para a Santa Casa atender. Essa questão da pediatria está uma dificuldade tremenda. Estive falando na semana passada com o secretário Luiz Eduardo, ele está com algumas ideias. Nós estamos fazendo levantamento de custo e na semana que vem, assim que passar essa festa, nós vamos ver se a gente traz isso a público para vocês. Mas não está brincadeira.
Existem algumas coisas em patrocínio que a gente não entende. Eu ainda tenho muita saudade, né? Meu amigo pessoal, né? Doutor Paulo, quem que não. Paulo Cacheta, né? Quem é que não tratou com ele aqui, né? E o Paulo Cacheta falava assim para mim: olha, Deró, de cada 10 médicos, nenhum quer ser pediatra. Porque tem que acordar de noite, de madrugada, para ficar por conta de criança. De cada 10, nenhum ele disse que queria ser pediatra. E eu acho assim que é infalível, né? A gente não ter essa profissão aqui. Então, mas o Luiz Eduardo nos prometeu uma mudança, inclusive é uma questão financeira, que nós vamos trazer a público aí essa proposta. Mas está bem anotado, viu, Portilho? E a gente, como diz o outro, vamos tentar resolver isso. Só para, de fato, né, prefeito, a gente encerrar essa questão desse estacionamento rotativo. Você rotativo, é o máximo mesmo que não, volta... Porque a entrevista foi para mim, do senhor Roberto Rios, a Rádio Módulo FM. Ah, eu sabia. É, foi, né, para mim. Então, ele disse que foi enganado. Por quê? Na entrevista dele. O município prometeu um lucro para ele, que na prática, a empresa dele não está tendo esse lucro na prática aqui, né, na cidade de Patrocínio, é uma pergunta. A segunda pergunta, fiquei sabendo que começa na segunda-feira, né, os cortes das árvores para a avenida ali do Catiguá começar todo o trabalho ali. Vamos voltar de novo, então, na questão do Riso aí, não conheço, não tenho acesso, não me recordo de ter sentado nenhuma vez com o pessoal. Não cabe a mim fazer isso também, isso cabe ao próprio secretário Danilo, né, que eu tenho tido excelentes informações da capacidade operacional dele e tudo mais. Olha, o empresário está olhando o lado dele. Não cabe a mim aqui defender ou acusar o empresário. Cabe a mim aqui defender o município. O que o município propôs está no contrato. O que o município colocou está licitado. No direito público, ele é diferente do direito privado. No direito privado, eu posso fazer tudo, tudo que eu quiser, desde que não tenha uma lei me proibindo de fazer. É assim o direito público. O direito privado é exatamente antagônico. Eu só posso fazer aquilo que a lei diz que eu posso fazer. O caminho do direito público e do gestor público é exatamente o contrário dele, empresário. Quando ele diz, olha, eu não estou tendo lucro, olha, o meu papel enquanto gestor público é o seguinte, é só analisar o documento. Os documentos e as planilhas que ele enviou foram analisados. Não se concluiu que ele tinha razão. Cabe a ele apenas uma alternativa. O judiciário aqui do lado, esse prédio aqui do lado, ele tem que ir lá e provar. Lá é onde o direito é debatido, o direito do município e o direito do empresário. Nós, eu estou defendendo o município. Olha, a equipe da Secretaria de Fazenda do município diz que ele não tem razão nenhuma para não recolher os 20%. Ele ficou quase 2 anos. Isso eu não entro no mérito. Se o município, em função da pandemia, tomou medidas que diminuiu a margem dele, não entro no mérito. Cabe a ele demandar uma ação judicial. É lá no judiciário que ele tem que falar as provas dele. E o município vai falar as dele. Aqui dentro da gestão pública só cabe uma coisa. Só cabe cumprir o que está na lei. A lei diz, olha, 20% do que é arrecadado tem que ser repassado ao município. Pronto. Isso é... Eu como gestor público, Janinho, eu só posso autorizar ele o seguinte, olha, você tem que pagar 20%? Então você tem que pagar 20%. Eu não posso falar que ele pode pagar 15% nem 19%. Só pode pagar 20%. A lei lá, no contrato que ele assinou, dizia que ele tinha que instalar um número de sensores. Ele não instalou. O que eu vou falar?
Ah, mas ficou caro, o projeto não me deu a rentabilidade. Mais uma vez, ele tinha que ter ajuizado ou ajuizar a ação, aguardar a sentença. Não pode, não é assim que funciona. O poder público está limitado ao que está escrito na lei. Infelizmente, eu não tenho nada contra a empresa, absolutamente nada. Nada. O prefeito da Iromar não tem nada. Eu gostaria muito que o nosso estacionamento estivesse funcionando a todo vapor. Mas, infelizmente, a partir do momento que ele deixa de recolher para o município que ele tem obrigação, cabe a mim duas coisas. Ou eu tomo a iniciativa, ou eu, como diz o outro, eu tenho um fiscal do lado de lá, tem um promotor público lá que fiscaliza o prefeito. Segunda, a questão do corte das árvores começa na segunda-feira, né, para começar a trabalhar essa Avenida do Catiguá aqui em Patrocínio. Avenida do Catiguá, nós estamos já com duas análises aí. Acredito que se não começar nesta segunda, realmente começa na próxima. Vamos lá, uma para cada aí. Aproveitando o gancho do Portilho falando do pronto-socorro também, prefeito, é uma reclamação da cidade pela questão da dengue também. Muita gente chega, às vezes febril e tal, e acaba, pela questão do protocolo de Manchester, demorando a ser atendido e gerando uma série de transtornos aí. Você pretende, eu voltando até esse exemplo de Patos de Minas, Patos fez um centro exclusivo de atendimento para pacientes com dengue, fora da questão da rede hospitalar, né, para tomar soro, enfim, só aquele caso ser tratado ali. É uma válvula de escape? Você pensa nisso? Secretário de Saúde... Pelos números que nós temos aí... Não, a gente está com isso no radar. Mas pelos números de atendimento hoje, ainda não temos esse foco tão pesado, vamos dizer assim. Nós tivemos alguns casos de dengue gravíssimo, inclusive dengue hemorrágica, que foi internado no pronto-socorro, passou para a Santa Casa, mas para a gente fazer uma triagem separada, nós precisamos de uma amostragem maior. Ainda não chegamos lá, graças a Deus. Talvez por essas campanhas do fumacê que nós intensificamos aqui. Perfeito, ainda dentro dessa colocação do José com relação à dengue, aí eu vou pegar lá, ontem nós tivemos na Câmara Municipal mais de uma hora eles debatendo sobre a situação dos lotes aqui na cidade de Patrocínio. Seria uma situação de que criar uma lei que possa apertar ainda mais a situação com relação a esses donos de lotes, porque segundo o que a gente apurou, até mesmo com a secretária de urbanismo, a Ione, tem pessoas que são donas de lote, que são notificadas, são multadas, novamente notificadas, multadas, e essas pessoas não tomam providências, né? Até a Secretaria de Obras ir lá limpar, né? Seria uma situação de aumentar essa multa gradativamente, prefeito? Esse é um problema crônico. E quando eu falo crônico, deve ter sido assim na gestão passada. Porque desde 1º de janeiro de 2017, é isso. Uma lei que não era nossa, mas que nós fizemos implementar, a questão dos passeios, todos vocês se lembram. Fizemos porque a gente, quando não fazia, nós íamos lá e fazia, cobrava dobrado. Cobrava dobrado porque tem a multa de 100% do gasto, vamos dizer assim. Olha, eu não sei o que te falo, viu, Nilton, para ser bem honesto para você. Mas, com certeza, o órgão que mais dói é o bolso. Aí, se você mesmo acabou de colocar que esses vereadores estão com essa ideia, nada melhor, então, até do que pedir para que eles aumentem mesmo essa multa para os lotes, viu? E o município pode e deve colocar em prática. Eu acho que é o caminho, porque não tem condição. Mais notificado, eu vou abrir um jogo aqui para vocês. De vez em quando eu fico até com dó da Ione. Ela entra aqui até chorando. Ela entra até chorando, dizendo da dificuldade que grandes empresários, médicos, proprietários de grandes redes aí, né, de farmácia, de supermercado, de tudo, tem lotes aí que é brincadeira. Tudo sujo,
com mato, né? Aquele mais pequeno, aquele mais pobre, tadinho, o lote dele, ele está elaborando nele, né? Então, realmente, eu acho que pode ser um caminho mesmo aumentar isso aí, viu, Milton? Senhores, obrigado. Até a noite, então, né?